Olá, bom dia. Essa é a nossa antena dual band, tá? Ela pode ser usada em bases magnéticas de nossa fabricação, uso de polo, né, também de nossa fabricação, ou nos rádios portáteis, no caso de rádios Yaesu, Kenwood, Icon, né, Motorola. Basta inserir um adaptador. Ela vai com um conector aqui, o HF fêmea, aqui tá com um adaptador, né, e você rosqueia direto no HT Biofing aqui. Então, basta rosquear aqui, ó, e você aumenta a sua cobertura, tá bom? Que é uma antena que responde até 200 watts, né, que suporta, e ela opera em VHF e UHF. Material todo de aço inox, feito para durar, tá? Aqui é um material composto de latão com banho de níquel. E aqui um adaptador, né, no caso do HT Biofingo, é SMA fêmea. Bom, e você com certeza opera até mais de 10 km com o nosso rádio aqui. Já temos kits até de 20 km com essa mesma antena e uma antena fixa para uso de polo numa base. Aí a pessoa conseguiu estender até 20 km a cobertura do HT. Desse mesmo HT aqui, ó, que dá no máximo 5 watts, tá bom? E aqui a antena original, ó, só para a gente ver a proporção da antena. Então, para quem faz trilha, opera em sítios e fazendas, é muito ideal, tá bom? Somos uma empresa de engenharia, agora com mais de 10 anos de mercado. Meu muito obrigado aí por seguir nossos vídeos. Um abraço aí e até a próxima, hein? Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar seus comentários. E se inscrever no nosso canal, que é muito importante, ajuda a nossa empresa nacional, né? E ajuda a gente a produzir mais aí, gerar mais empregos aqui no Brasil. Porque afinal nós usamos serviços de terceiros nacionais também para gerar empregos aqui no Brasil e melhorar a renda aqui do povo brasileiro. Um abraço, meu muito obrigado aí e até a próxima, hein? Não se esqueça de contar com a gente sempre, hein? E deixe seus comentários aí, ó. O rádio que você precisa, a cobertura, tá bom? Um abraço e valeu aí. Muito obrigado.